Eu vou mostrar ele na página agora. A dele não tá lá ainda, não. Mas aquele mundo assim que eu falei já tá. Vou mostrar. Ah, eu vou começar mais. Dele, e continua rodando lá, então, sei lá, tem uma infraestrutura preparada para oferecer isso. Então, as coisas que fazem esse tal de conflito são gente grande. Ah, mano, são gente que sabe o que está fazendo. É claro que você nunca vai falar que o negócio sai da sua mão e vai para fora. O rapaz estava construindo com a gente, trabalha num banco e ele queria. E aí, que eu vou no banco, o banco nunca vai abrir mão do serviço dele. Genética aí, entendeu? Tudo bem. Amanhã eu vou fazer um crítico, tudo bem. Cada um tem aplicações diferentes, coisas específicas. Qual o problema? Ah, então. Eles não conseguem dar resize no tamanho da resolução da imagem. Aí quando você está com o SQT, a imagem em cima do integrado come a parte de distribuição. Aí não consegue ser a obrigação. Não dá para remover o SQT? Não. Até dá, mas ele ocupa o tamanho inteiro da tela do VirtualBox. Só se você chegar para nós. Som. Tô meu som ali. Som, por favor. Som. Ah, acho que agora foi. Bom, acho que já deu um tempo, né? Eu não vou falar muito mais agora. Essa é a página que eu falei pra vocês, tá em lamport.dindns.org, que é uma máquina que tá ali.
Aqui, só uma passada rápida. A gente tem aqui, como eu falei para vocês, o lugar para fazer o download do VirtualBox e da imagem do VirtualBox, que já tem o Integrate instalado. Eu não sei, quem de vocês aí está usando o Windows? O Integrate ele não roda em Windows, então para rodar vai ter que ser através do VirtualBox, que é uma máquina virtual Linux. Vocês conhecem Linux, já usaram, já brincaram um pouco? Se tiver qualquer dificuldade, é só ir lá, sentar com a gente explica, ajuda. Que mais queria mostrar aqui? Ele mostrou o portal, do Integrate, que é esse site aqui, que é esse site está rodando lá nas máquinas, mas não tem as contas ainda. Então, eu disponibilizei lá naquele grupo que eu falei para vocês do Google, o link para o grupo está aqui, vocês se cadastrem lá e mandem um e-mail solicitando uma conta, e a gente vai providenciar as contas para vocês, que daí caso vocês não consigam instalar a grade na máquina de vocês, ou mesmo que vocês instalem, lá tem a grade com 10 máquinas para vocês brincar um pouco. E eu vou mostrar aqui a grade funcionando só para uma ideia básica, porque o Rafael já falou tudo sobre como a estrutura do Integrate é. Outra coisa que me perguntaram, eu vou pôr a apresentação, assim que ele me mandar a apresentação dele por e-mail, eu vou disponibilizar aqui também, e assim como as outras apresentações de todos os dias, elas vão aparecer aqui. Toda a informação útil vai aparecer nesse portal. Então deixa eu ver aqui um terminal, deixa eu colocar ele numa janela vazia aqui. Opa. Então, lá na grade, a gente vai passar o nome das máquinas para vocês, mas a gente tem não sei se vocês lembram daquela imagem que tinha um servidor que era o gerenciador de recursos, e aí tinha as máquinas ofereciam os recursos, e esse cara era que decidia onde ia rodar. Então, no Integrate, a gente chama isso de GRM, que é o Global Resource Manager, que é o servidor onde você submete as aplicações, e as outras máquinas são o LRM, que é o Local Resource Manager. O nosso GRM está instalado numa máquina que chama Alfredo Goldman.dns. Isso tudo a gente vai por e-mail, vai para o site depois para facilitar a vida de vocês. E aí... isso. Eu estou lá nele. Para Windows também, para acessar isso aqui, acho que vai precisar instalar PuT, que é um aplicativo para fazer SSH em máquinas Linux. Também, se não souber como instalar, a gente explica, tudo SUSA. Só tenho aqui que... deixa eu sair e logar de novo, porque eu tenho que passar um parâmetro para ele mandar a interface gráfica para mim. Então, espero ele logar de novo. Tá. Lá na máquina, a gente tem... o Integrate está instalado em USR Local... IG... é difícil falar e segurar o micro, editar e segurar o microfone ao mesmo tempo. Integrate. E tudo o que precisa fazer para inicializar o Integrate é um Start Services, ASQT. A gente vai elaborar, quando a gente mandar as contas para vocês, a gente manda todos esses passos para não ficar difícil. Daí ele vai me dar uma interface, que é essa interface aqui em Java, onde você pode vir aqui, por exemplo, eu vou submeter uma aplicação simples, que é, eu vou chamar de hostname 2, alguém já submeteu uma outra aqui também. É legal que qualquer aplicação que qualquer um de vocês submeter vai aparecer aqui para todo mundo. Então você pode dar uma olhada nas aplicações, rodar. E aqui dentro, eu dei o nome da minha aplicação, né, hostname 2, eu vou fazer upload de um binário. De novo, também tem que ser binário Unix, então vocês vão ter que compilar os seus programas e programar dentro da máquina Alfredo Goldman, que é a máquina que vocês vão ter acesso. Para quem não tem Linux, né? Para quem tiver Linux, pode programar na sua máquina. E eu sei que tem um barra, acho que é barra bin, não, deixa eu procurar. Acho que o hostname está no meu bin, deixa eu ver. Está aqui. Aí eu vou fazer o upload. Aí o que ele faz agora? Não sei, acho que você perguntou. Nesse momento ele vai pegar o binário que está na minha máquina, vai subir e deixar no que a gente chama de Application Repository, que é o repositório de aplicações do Integrate, que ficam todas as aplicações sendo submetidas. Daí ele fala aqui que tem um binário Linux, eu posso mandar executar o binário. E aí essa aqui é uma interface é um pouco carregada, porque ela tem opções para executar vários tipos de aplicação. Essa aplicação que eu vou executar, não sei se vocês podem ver aqui, é uma aplicação regular. Mas amanhã, no curso de programação,
vocês vão aprender a fazer aplicações BSP e MPI, que são aplicações, que são aplicações paralelas de verdade, ou seja, elas rodam em vários processadores, trocam mensagens, não se comunicam entre si. E aí tem também Parametric, que é o tipo de aplicação que a gente roda no Fold at Home, que a gente costuma chamar de Bag of Tasks, que são o mesmo binário, só que dependendo do parâmetro que você dá para ele, ele faz, ou dos dados em que ele trabalha, ele gera resultados diferentes. Então ele não tem comunicação, você não precisa, para MPI e BSP, tem um trabalho extra de você ter uma camada de comunicação para que os processos troquem mensagens, mas para as paramétricas eles rodam, devolvem o resultado e depois você só agrupa. Então vou voltar aqui, a gente vai rodar o hostname, só lembrando, uma aplicação regular. E aqui, você pode dizer arquivos de entrada, por exemplo, se eu quiser dar um arquivo de entrada para o hostname, ou você pode, aqui eu vou querer que ele grave o stdout, que é a saída padrão, que é o que ele vai imprimir com printf, e aí eu vou mandar submeter a aplicação. Aqui ele indica, estava azul, significa que estava submetendo, estava rodando. Enquanto isso, ele mostra aqui no terminal onde eu... Deixa eu aumentar um pouquinho. No terminal onde... Opa, aumentei muito. No terminal onde eu iniciei o ASQT, ele fala para mim, ó, a sua requisição... Ah, deixa eu subir um pouco, né? Melhor. A sua requisição de ID 0 no 0 foi aceita pelo LRM. E aí são os números de identificação para saber qual é o LRM, etc. E aqui, sei lá, se acontecer alguma coisa errada, a sua aplicação não funcionar, provavelmente isso aqui vai ficar vermelho e ele vai te explicar um erro lá, tipo um segmentation fault, sei lá o que aconteceu. E aí você clicar com o botão direito e por envio results, você vai ver, você pode clicar aqui e vai ver o arquivo da saída. E aqui, não sei se vocês conseguem ler, mas hostname é um comando em Unix que me dá o nome da máquina, que devolve o nome da máquina. Se eu der, por exemplo, hostname na máquina Alfredo Goldman, ele vai me devolver Alfredo Goldman, e aí ele executou numa outra máquina lá que a gente tem, chamado AMDHL. Então é bem simples, vocês codam, sobem e executam na grade. A maior parte das coisas para testar, dá para fazer na sua própria máquina, só vai precisar usar a grade mesmo quando você for passar para a parte de paralelização, que é quando você... Geralmente a gente resolve o problema de maneira sequencial e aí dá um jeito de paralelizar, é uma estratégia que a gente costuma adotar. Para quem vai usar o VirtualBox na sua máquina, de novo lá no site, a gente tem aqui, né, os links para download. E aí o VirtualBox tem essa cara. É engraçado que eles estão falando do VirtualBox agora, ali na palestra do lado. E aí a gente tá resolvendo um pequeno probleminha na imagem, então também espera aí até meio-dia para baixar essa imagem. Mas aí vai bastar você adicionar uma máquina nova. Pode escolher qualquer nome, por exemplo, eu vou escolher palestra. Tem que dizer que o sistema operacional é Linux, a gente vai disponibilizar um Linux Ubuntu, né, nessa máquina virtual. Aí, memória, eu não sei, varia um pouco de quanto de memória o computador de vocês tem. Eu diria que dá bom 1 GB de memória RAM, mas se você tiver pouca, 500 MB, menos que isso vai ficar muito lento a máquina virtual. Eu tenho 4 GB de RAM, eu vou pôr 1 GB para essa máquina. E aí aqui que a gente vai mandar um arquivo para vocês, que vocês vão ter que adicionar. E esse arquivo é o disco que tem a imagem, com tudo instalado, tudo que vocês vão precisar para desenvolver, já está lá. E é isso, finish, e aí você starta a máquina virtual, eu vou até mostrar aqui para vocês, a minha já está rodando. Né? E o problema que a gente vai resolver é que, não sei se vocês notam aqui, peraí, deixa eu... Eu nunca sei sair desse... Acho que eu tenho que segurar o... Aqui, isso. Para sair, no meu caso, eu tenho que segurar a maçã por um tempo. Aí, se você maximiza, a janela fica sempre desse tamanho. E aí o ASQT não cabe nessa janela. Aí você não consegue submeter as aplicações. A gente vai só arrumar para ela ficar do tamanho correto. E aí já pode baixar... Pode dizer? Não. Para o VirtualBox você vai precisar só do programa, que é o gerenciador de máquina virtual, e da imagem que a gente vai disponibilizar. Só dessas duas coisas. Ah, não. A imagem é um sistema Ubuntu, é um sistema Linux completo, e nele está instalado o Integrade.
Eu diria que a imagem é muito semelhante a uma cópia daquelas máquinas que estão lá. É um Linux inteiro. Você pode... Ah, não. Então, sim, é só o integrado que você precisa, mas para instalar o integrado tem uma série de dependências. Daí eu até... vai estar lá nos slides. Assim, vale a pena instalar no Linux para aprender. Não é muito complicado, você vai perder, sei lá, uma meia horinha com algumas instruções. Tem um manual lá na página do Integrade que a gente deu, essa página aqui, a página do download do projeto. Tem aqui em software, você vai ter que baixar essas dependências, OilPack, Jacorb, e instalar mais alguns pacotes, eu diria dois ou três desses pacotes. E aqui tem um documento que explica como instalar. Quer ver? Acho que é esse cara aqui. Ele explica como você instala. Está em inglês, mas... os comandos são não é difícil. É um pouco trabalhoso. Não é um comando simples instalar o Integrade, mas também não é muito difícil. Ah, sim. Eu diria assim... Comece a brincar no VirtualBox, que é mais fácil de instalar, é mais fácil de rodar. E aí, se você achar que é legal, que você quer instalar, instala o Linux, instala isso também. Se não, vai ter as contas na máquina e vai ser a mesma coisa que se tivesse Linux na sua máquina. Então, acho que é tranquilo. Então, a minha ideia era sentar e instalar com vocês, mas eu acho que a gente tinha planejado até meio-dia, só que acho que para ter mais palestras de desenvolvimento, eles... colocaram o nosso horário até às 11, eles cortaram as palestras do final, uma hora do final. Então, eu não vou instalar com vocês aqui, porque em meia hora não dá. Dá para instalar em meia hora, mas não dá para eu explicando e corrigindo todos os erros e instalando. Então, eu acho assim, a gente vai pra, eu vou estar lá, o pessoal que vocês viram aqui vai estar por lá. Daí vocês vêm, vocês sentam com a gente instala junto. Ou, sei lá, se vocês esperam uma meia hora, a gente coloca a máquina virtual lá e aí a gente vê como faz. E aí, o legal é assim, se vocês conseguissem ter a máquina, ter o Integrade rodando e ver, só brincar, submeter algumas aplicações, todo mundo programa em C, quem é que não programa em C nunca viu C? Não, esse pessoal que nunca viu C, daí é bom ir lá colar com a gente, pra gente mostrar os básicos de C, porque sem C, o curso de amanhã vai ser bem difícil. Então, diga. Quê? Pode ser em Java, dá para programar em Java, só que a gente resolveu o problema em C. Então, eu não sei, eu vou dar uma olhadinha se eu consigo às vezes, porque o desafio que a gente vai lançar para vocês envolve lidar com imagens. E aí a gente disponibilizou uma biblioteca que você já tem as funções para pegar a imagem certinho do jeito para processar e paralelizar aquela imagem. Então, dá para fazer em Java, o Integrade vai rodar o Java bonitinho, tem MPI para Java, né? MPI tem para Java. Ah, tá. A gente não sabe se roda no Integrade MPI para Java, mas isso é fácil de testar. Eu vou anotar aqui e aí eu vou dar uma olhada para você. Ah, outra coisa importante: a máquina virtual tem um usuário e senha. É Integrade, a senha é Integrade. Só que eu não sabia a senha. De manhã alguém veio me falar. Deixa eu anotar aqui. Então eu vou olhar para você se dá para fazer em Java. E é isso, tentem hoje passar um tempo lá com a gente, não precisa passar o dia inteiro nisso, mas passar um tempo lá com a gente vai estar sentado o dia inteiro lá, a gente ajuda você a instalar a grade, a brincar um pouquinho, porque daí amanhã, para resolver o desafio, vai precisar até ter acesso à grade, e aí um pouquinho de C, e a gente ajuda com isso aí. Então acho que eu vou ficar por aqui, eu vou para lá, e aí se alguém tiver alguma pergunta, eu respondo agora, ou a gente pode conversar lá, tem bastante gente lá trabalhando. Então, acho que a gente fica por aqui, eu só queria mostrar isso. Alô? Eu não sei se isso é possível, mas uma boa ideia, se
tiver uns puffs, os puffs vagos, vocês podem arrastar os puffs e ficar em volta da mesa também, lá onde a gente tá. Porque tem algum espaço, mas eu acho que não tem... É, sei lá, tipo, na mesa que a gente tá não deve ter lugar pra todo mundo, assim, mas a gente vai liberando espaço. É, a URL é Lamport, L-A-M... Eu vou escrever grande aqui, pra quem, se alguém ainda não teve a oportunidade de anotar.